E aí, galera, beleza? Eu vim aqui reclamar a respeito daquela musiquinha Atirei o Pau no Gato. Porra, o gato que toma porrada naquela música sou eu, seus filha da puta. E aquela dona Chica, a prostituta, só ficou admirada com o berro que eu dei e não fez nada com o moleque. Porra, tava lá na minha, tomando meu leitinho, vê um filho da puta tá com um pau em mim e ainda fazem musiquinha disso? Que merda é essa? Que porra de país é esse? Miau, eu só falei porque doeu pra caralho, porra. Na realidade, eu queria pegar um pau, enfiar no cu do moleque e botar ele fantasiado de picolé na rua. Quero ver se eu pegar um pau e sair tacando em menino, vão fazer de musiquinha de atirei o pau no retardado. Seus bosta.